recebo, eu fico sabendo quais os pontos que foram discutidos, que foi aprovado, que foi definido, que o senhor pode adiantar. Nós tivemos uma boa reunião com toda a diretoria executiva de Santa Cruz, com a presença do nosso presidente do Conselho Deliberativo, Dr. Roberto Arraes, e abordamos diversas questões. A primeira delas, a boa notícia da comunicação de Ricardo Teixeira ao governador Eduardo Campos, da confirmação da partida da seleção brasileira, e passamos um bom tempo discutindo a estratégia de preparativos que o Santa Cruz vai ter que ter para recepcionar a seleção. Ainda no dia de amanhã vamos manter contato com o Dr. Virgílio Elísio, diretor da CBF, para receber as exigências que terão que ser atendidas pelo Santa Cruz. São exigências que o Santa Cruz poderá atender. Vamos primeiro fazer um orçamento e desse orçamento vamos verificar a possibilidade de ter o apoio do governo do estado ou da própria CBF para poder realizar esses investimentos e poder receber a seleção em grande estilo. Um segundo assunto que foi bastante discutido é as atividades de trabalho do Santa Cruz logo após o campeonato pernambucano. Nós estamos trabalhando em diversas frentes, priorizamos hoje há duas propostas que vamos analisar nos próximos 10 dias. Temos dois convites, uma excursão para Portugal e uma outra excursão para a França e para a Sérvia. Essas duas excursões serão analisadas pelo nosso consultor Fernando Silva e por Sidney Aires. E dentro de 10, 15 dias nós deveremos ter uma decisão se iremos realizar essas excursões. A segunda alternativa é a realização de amistosos com times da Série D, mas que se situem próximo do Recife, para evitar despesas e investimentos com deslocamento. Então, priorizamos amistosos com o 13 de Campina Grande, com o CSA, o CRB de Alagoas. Esses são os times que nós estamos focando para a realização de alguns amistosos nesse período. Finalmente, uma outra estratégia que nós estamos buscando, deveremos ter notícias nos próximos dias, aproximação aí da conclusão do Campeonato Carioca e do Campeonato Paulista, a possibilidade de termos aqui em eventuais janelas, que seriam 26 de abril e 3 de maio, eventuais janelas, a realização de dois amistosos com clubes da Série A. Eles estão sendo contactados e nós também, nos próximos 8 dias, teremos uma posição se será possível realizar esses amistosos. Então, essa foi uma das questões abordadas e, finalmente, nós também tratamos da questão do desafio que é a manutenção do nosso elenco para a disputa da Série D. A diretoria, de forma consensual, definiu aqueles jogadores que, na nossa visão, corresponderam pela performance que obtiveram durante o Campeonato Pernambucano. São jogadores que a diretoria vai lutar para segurar esses jogadores dentro do Santa Cruz, e para isso estamos marcando uma conversa com o Márcio Bittencourt para amanhã. Deveremos nos encontrarmos amanhã até o final da manhã, onde nós iremos, portanto, trocar as impressões sobre a melhor estratégia para a manutenção do elenco. Também a diretoria deliberou de prestigiar a nossa base. Tem uma relação de 5 jogadores da base que nós vamos propor ao Márcio que possam ser absorvidos na equipe de profissional, e temos uma relação de 6 jogadores que, na nossa visão, se destacaram no Campeonato Pernambucano, que vamos submeter à apreciação de Márcio Bittencourt para que, havendo de acordo dele, possamos iniciar as tratativas com os respectivos presidentes desses clubes pernambucanos para tentar atrair para o Santa Cruz. E também vamos continuar fazendo investimentos de contratação de jogadores
no interior de São Paulo, sobretudo, ou de jogadores que não têm a oportunidade de serem utilizados nas grandes equipes do futebol de São Paulo, como é o caso do São Paulo, Palmeiras, Santos, Corinthians. Estamos mantendo contatos com jogadores que não estarão sendo aproveitados para a disputa da Série A do Campeonato Brasileiro. Então definimos essas estratégias e amanhã vamos conversar com o Márcio para colocarmos para ele essa nossa visão, para que assim que terminar o campeonato a gente possa, portanto, bater o martelo e, digamos assim, adequando o nosso elenco às possibilidades orçamentárias do Santa Cruz. Por falar em possibilidades orçamentárias, quanto o Santa vai trabalhar em termos de folha para a Série D e quais os jogadores que o presidente e toda a diretoria considerou como primordial? Marcelo, por exemplo, é um que deve permanecer, né? Com certeza. Marcelo Ramos, a gente, se puder, amarra ele, a chuteira, a camisa aqui no Santa Cruz. A gente não quer perder Marcelo Ramos. Ele certamente será o artilheiro do Campeonato Pernambucano. Estamos torcendo para que ele possa pontuar de novo no próximo domingo contra o Vitória. E vamos ter uma boa conversa com ele, deixar terminar o Campeonato Pernambucano e vamos ter uma conversa pessoal com o Marcelo e com muitos outros jogadores, no sentido de, primeiro, agradecer pelo trabalho que desenvolveram nesse Campeonato Pernambucano e renovar o nosso convite para que eles possam continuar mostrando a nossa disposição de afigurar os recursos necessários para que a gente possa ter uma equipe competitiva. Agora vai ter que dar um reajuste considerável, né? É evidente que ninguém faz mágica. Nós vamos, na conversa com o Márcio, deixar claro as nossas preferências, as nossas prioridades, e definir com ele a estratégia das contratações e da prioridade que deve ser dado aos meninos da nossa base. É pretensão do senhor inaugurar o placar nesse jogo da Seleção Brasileira? Com certeza, estamos trabalhando para isso. Não podemos assegurar, porque isso depende de investimento, mas se tivermos isso, a ideia é dar essa nova alegria à torcida coral com a inauguração do placar eletrônico. Qual o valor da folha para a gente fechar, que o senhor vai querer trabalhar para a Série B? Não dá para fixar, porque nós não sabemos quais são os jogadores que serão assediados ou que eventualmente não continuarão no Santa Cruz. Nem estimou? Então, esse balanço só vai ser possível ser feito mais para início de maio, depois que, antes do início das temporadas da Série A, B e C, a gente vai ter um balanço aproximado do plantel que vai ficar no Santa Cruz e o nosso orçamento. Por enquanto, nós estamos escolhendo aqueles que nós queremos que fiquem, que consideremos prioritários, imprescindíveis, digamos assim, para a disputa do Campeonato Brasileiro da Série D. Quais são esses jogadores imprescindíveis? Posso dizer que são muitos. Na realidade, nós é o queremos do goleiro. Nós queremos dar a espinha dorsal. Nós queremos dar uma, digamos assim, um chega para lá nessas conversas de que nós queremos desmontar o time. Não queremos, nós temos uma relação de 11 jogadores que nós queremos manter de toda forma. Uhum. São os jogadores que se destacaram, mas a gente vai conversar primeiro com o Márcio para poder passar a nossa impressão e tentar criar uma posição comum entre a diretoria e a comissão técnica.